A soberania de Deus. A soberania de Deus é o seu poder, domínio sobre toda a criação. Deus é o soberano, o Rei, a autoridade suprema sobre tudo que existe e acontece. Quais são os atributos de Deus? Os atributos de Deus são qualidades atribuídas ao caráter divino de acordo com sua autorrevelação e que nos ajudam a entender quem é Deus. É claro que os atributos de Deus não descrevem plenamente quem Ele é. É importante entender que Deus não pode ser explicado ou definido de forma plena e compreensível aos homens. Sob esse aspecto, não se pode expressar o ser de Deus de forma adequada com algum atributo, palavra ou frase, ou seja, mesmo um estudo sobre os atributos de Deus o descreve de forma limitada, pois Deus em sua plenitude é completamente incompreensível para nós. Quando estudamos os atributos de Deus, mesmo de forma limitada, podemos vislumbrar o seu caráter, entender um pouco mais sobre quem Ele é e como Ele é, e, consequentemente, adorá-lo e atribuir-lhe glória de uma forma mais apropriada e consciente. Atributos exclusivos de Deus. Primeiro atributo: aceidade. Significa que Deus é autoexistente e não necessita de nada nem ninguém para continuar a existir. Ou seja, Ele não depende de ninguém fora de si mesmo para ser o que é. Obviamente, a aceidade de Deus está diretamente ligada com a sua eternidade. Segundo atributo: eternidade. Significa que Deus sempre existiu. Ele não foi criado por ninguém e está acima de qualquer limitação de tempo. Ele não tem começo nem fim e existe sem sucessão de momentos, ou seja, para Ele não existe passado, presente e futuro, pois seu presente é sempre a própria eternidade. Terceiro atributo: unidade. Significa que Deus é um e que todos os atributos dele estão inclusos em seu ser o tempo todo. Sua essência é indivisível. Quarto atributo: imutabilidade. Significa que Deus não muda jamais, ou seja, tanto seu ser como suas perfeições não sofrem qualquer alteração. E Ele não muda de forma alguma os seus propósitos e promessas. Se cumprirão aos desígnios de Deus. Quinto atributo: infinitude. Significa que Deus é infinito em seu ser e não sofre qualquer tipo de limitação. O tempo e o espaço não podem limitá-lo. Sexto atributo: onipresença. Significa que Deus não é limitado de nenhuma forma pelo espaço. Sua presença é infinita, de modo que Ele está presente em toda parte, com toda a plenitude do seu ser.
Sétimo atributo, onipotência. Significa que Deus possui todo o poder, isso é, seu poder é infinito e ilimitado. Deus é soberano e capaz de cumprir todos os seus propósitos. Oitavo atributo, onisciência. Significa que Deus conhece todas as coisas de modo completo e absoluto. Seu conhecimento é infinito e não está sujeito a qualquer limitação. Ele não precisa pedir nenhuma informação, bem como nunca possui dúvidas alguma. Nono atributo, soberania. Significa que Deus controla todas as coisas, pois Ele próprio é soberano e supremo sobre tudo e todos. Ele é quem governa o universo e conduz a história segundo os seus propósitos eternos. Esses são os 9 atributos exclusivos de Deus. Vamos agora, pela palavra de Deus, trazer o que a sua palavra diz da sua santa soberania. Isaías 40, 12 ao 18. Quem mediu com seu punho as águas e tomou a medida dos céus aos palmos e recolheu numa medida o pó da terra e pisou os montes e os outeiros em balanças? Quem guiou o Espírito do Senhor e que conselheiro o ensinou? Com quem tomou conselho para que lhe desse entendimento e lhe mostrasse as veredas do juízo e lhe ensinasse sabedoria e lhe fizesse notório o caminho da ciência? Eis que as nações são consideradas por ele como a gota de um balde e como o pó miúdo das balanças. Eis que lança por aí as ilhas como a uma coisa pequeníssima. Nem todo o Líbano basta para o fogo, nem os animais bastam para o holocausto. Todas as nações são como nada perante ele. Ele considera-as menos do que nada e como uma coisa vã. A quem, pois, fareis semelhante a Deus, ou com o que comparareis? Isaías 40, 21. Porventura não sabeis? Porventura não ouvis? Ou desde o princípio se vos não notificou isso mesmo? Ou não atentastes para os fundamentos da terra? Isaías 40, 28. Não sabes, não ouvistes que o eterno Deus, o Senhor, o Criador dos fins da terra, nem se cansa nem se fadiga, não há esquadrinhação do seu entendimento. Salmos 89, 11 a 14. Teus são os céus e tu é a terra, o mundo e a sua plenitude, tu os fundastes. O norte e o sul, tu os criaste. O Tabor e o Hermon regozijam-se em teu nome. Tu tens um braço poderoso, forte é a tua mão e elevada a tua destra. Justiça e juízo são a base do teu trono, misericórdia e verdade vão adiante do teu rosto. Salmo 93, 2 a 5. O seu trono está firme desde então. Tu és desde a eternidade. Os rios levantam, ó Deus, os rios levantam o teu ruído, os rios levantam as suas ondas. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o ruído das grandes águas.
e do que as das grandes ondas do mar. Muito fiéis são os teus testemunhos. A santidade convém à tua casa, Senhor, para sempre. Êxodo 3:14. E disse Deus a Moisés: Eu sou o que sou. Disse mais: Assim dirás aos filhos de Israel: Eu sou, me enviou a vós. Eu sou é o mesmo que sempre existo. E o reino e o domínio e a majestade dos reinos debaixo de todo o céu serão dados ao povo dos santos do Altíssimo. O seu reino será um reino eterno, e todos os domínios o servirão e lhe obedecerão. 1 Timóteo 6:15-16. A qual a seu tempo mostrará o bem-aventurado e único poderoso Senhor, Rei dos reis e Senhor dos senhores. Aquele que tem, ele só, a imortalidade e habita na luz inacessível, a quem nenhum dos homens viu nem pode ver, ao qual seja a honra e poder sempre eterno, para sempre. Amém. Apocalipse 1:8. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, diz o Senhor, que é e que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. João 3:16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 17:3. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti só, por único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. Apocalipse 11:15. E o sétimo anjo tocou a sua trombeta, e houve no céu grandes vozes que diziam: Os reinos do mundo vieram a ser de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. Apocalipse 21:3. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. Deuteronômio 32:4. Ele é a rocha, as suas obras são perfeitas, e todos os seus caminhos são justos. É Deus fiel, que não comete erros, justo e reto ele é. Efésios 2:4-5. Todavia Deus, que é rico em misericórdia, pelo grande amor com que nos amou, deu-nos vida com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões, pela graça vocês são salvos. Romanos 1:18. Portanto, a ira de Deus é revelada dos céus contra toda impiedade e injustiça dos homens, que suprimem a verdade pela injustiça humana. Deus nos amou primeiro. Deus se alegra no homem que anda no caminho reto. Deus se ira contra o homem que faz o mal.
Deus salva aquele que busca salvação. Deus sustenta a fé e o ânimo. Deus é cheio de misericórdia, que se renova todos os dias. Salmos 19. Os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia faz declaração ao outro dia e uma noite mostra sabedoria à outra. Não há linguagem nem fala onde não se ouça a sua voz. A sua linha se estende por toda a terra e as suas palavras até ao fim do mundo. Nele pôs uma tenda para o sol, o qual é como um noivo que sai do seu tálamo e se alegra como um herói a correr o seu caminho. A sua saída é desde uma extremidade dos céus e o seu curso até a outra extremidade, e nada se esconde ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor é limpo, permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doce do que o mel e o licor dos favos. Também por eles é admoestado o teu servo, e em os guardar a grande recompensa.